Certo. Eu não tô morto, mas nada de respostas. Então foi tudo uma grande perda de tempo. O que eu nunca vou admitir pro Cinder. Que bom que eu gosto de escalar. Ah, graças a Amy. Você tá bem. Como foi? Eu já tava pensando... Sindri, eu disse que dava conta. Mas acho que ela não vai ajudar a gente. Cadê seu cordão? Hã? Ah! Ah, eu fiquei pensando e... me livrei dele. Ela pegou, não é? Hoje foi seu dia de sorte. Me diz, qual foi a sensação de agir no caos? Eu... Eu acabei de consertar isso! Erva usa! Eu ainda tenho a bolsa de truques. Se quiser me ajuda, eu tô aqui atrás. Pesadelos! Eu acho que eu vou tentar! Selva! Eu conserto depois. Vamos embora antes que mais alguma coisa tente matar a gente. É, boa ideia. Não queria falar isso, mas a gente vai contar pro seu pai? Já que você abriu o jogo e tal. Nem pensar, ele vai te matar. Verdade. Bom, falando em abrir o jogo, a sua opinião sobre uma coisa. É algo que eu escondi do meu irmão por muito tempo. Eu conto no caminho. Vamos lá. Oh.
Será que eles não cansam? E Alpha! Torre de Alfheim agora. O que você dizia? Muito antes de você nascer, teve um acidente na forja. E o Brock morreu. Eu não podia aceitar. Eu fui até o Lago das Almas em Alfheim para trazê-lo de volta. Legiões de almas tentaram me impedir. Eu ainda sinto elas na minha pele. Mas eu só consegui pegar 3 das 4 partes da alma dele. Sindri. O Brock acha que ele só desmaiou. Eu menti pra ele desde aquele dia. Mas agora isso tá me corroendo. Você tem que contar. Ele tem o direito de saber. Na hora certa. E você devia contar pro seu pai. Não é a mesma coisa. Sério, agora? Alpha! Enfim, você fez uma coisa boa. Salvou a vida do Brock. Eu causei problemas. Não. Eu tomei uma decisão. Que nem era minha. Como assim uma decisão? Eu não podia ficar sozinho. Quando viram ele, os outros anões, nos rejeitaram. Então a gente foi embora. Fizemos a nossa própria casa. Bom, não dá pra mudar o passado, mas ele não define quem você é. Vamos pra casa antes que meu pai acorde. Acho que foi a melhor ideia que você teve essa noite. Tri. Tri? É um... Para. Então eu não posso te dar um apelido? Aquilo era um apelido? É, deixa pra lá, Ló. Não, esse foi pior. Percebi assim que eu disse. Certo. Vamos?
vazias. Depois do fracasso com o Tyr, eu só queria... Espera um pouco, pequeno Yoto. O Tyr pode não ser tudo o que você esperava, mas um fracasso? Você salvou a pele dele. E isso não é pouco, não. E talvez ele ainda nos ajude. É, mas o meu pai não vai continuar nisso pra sempre. Já deve ter escolhido nosso próximo esconderijo. Bom, não vamos ser pegos e piorar tudo. Quando a gente chegar, eu vou limpar nossos rastros no portal e entrar por trás. E você, aja naturalmente, mas seja rápido. Vai, vai, vai! Não é esse risco que me preocupa. Confiamos no caminho em que eles nos querem. Confio na sabedoria deles. Isso é o mais próximo de ouvir algo diretamente deles. Certeza de que os gigantes não iriam querer a guerra. Eu disse que eles eram sábios. Pela minha experiência, isso também é ser pacífico. Oi, carinha. Disse que ele voltava. Atreus. Onde você estava? No banheiro. Espero que estejam com fome. Eu tô assim. Todo mundo dormiu bem, que nem eu? Eu já vou descer. Isso é uma linguiça? Ah, é, por aí. Eu lembro que comida era melhor. Você quer tentar cozinhar pra todo mundo, ô bonitão? Eu aceito. Quê? Atreus, estamos pensando aonde ir. Ah, e pra onde vamos? Alfheim, terra dos elfos. Alfheim? Você odeia Alfheim. Pra que se mudar pra lá? Se mudar? Não, vamos atrás de informações. O santuário de Groa, garoto. Seu pai disse que encontrou ele lá. Groa? A guardiã do conhecimento? Ah, talvez tenha um segredo lá pra eu descobrir. Isso! Quem melhor do que a vidente que viu tudo? Eu não sabia se você... Deixa pra lá. Que ótimo. Alfheim. Aê! Lembrem que é isso que vai levar vocês até lá. Quer saber? Vou construir uma mesa maior. Sobra mais. Tyr, você vem mesmo com a gente? Vou. Assim que estiverem prontos. Bom, assim que o seu pai estiver pronto. Se meus conselhos podem ajudar a achar as respostas que vocês buscam, é o mínimo que eu posso fazer para retribuir. Além disso, vai me fazer bem ver a luz de Alfheim de novo. Aquela luz élfica é mesmo da boa. Então, quem bolou esse plano? Ah, o Mimir, é claro. Eu só perguntei como vocês me acharam e ele falou sobre as profecias secretas dentro dos santuários de Jotnar. Fascinante. Depois a gente começou a pensar nos santuários que já vimos e seu pai se lembrou de ter visto da Groa fora do Templo da Luz. E agora que a gente já pode ir para Alfheim, ficou claro qual é o caminho mais prudente. O homem mais inteligente do mundo não erra um passo. Mesmo sem ter pés, se me perdoam a ironia. Sempre gostei das nossas conversas, sabia? Sim. E é bom ver você livre de novo, meu velho amigo. Eu também agradeço a você, Brock. Essas roupas são mais do que eu mereço. São mesmo.
E não esqueçam o que eu tive que entregar para o senhorio para conseguir a semente da Yggdrasil para vocês. O senhorio? Ele não é o senhorio. Tá bom. Obrigado. Ele foi mesmo. O Tyr foi dormir no armário de vassouras. Isso é normal para deuses altões? Ou é só para os que ficaram presos por muito tempo? O que precisar.